A carga tributária, que neste ano já se eleva a mais de 1 trilhão e 600 bilhões de reais, é criticada pela Fecomércio através do impostômetro. O painel foi colocado pela entidade no centro histórico da capital. Na compra de qualquer produto, na contratação de um serviço, em praticamente toda relação de consumo formal, pagamos impostos. Mas você tem ideia de quanto já pagou só neste ano? Não. Ainda não. Ideia assim exata não tenho, mas eu sei que é bastante. Pois a Fecomércio do Rio Grande do Sul está dando uma ajuda para medir este número. Está funcionando a partir de hoje, na fachada do prédio que fica na Alberto Bins e pode ser visto do viaduto da Conceição, um impostômetro. O painel contabiliza todos os impostos, taxas e contribuições, incluindo multas, juros e correção monetária arrecadados pelos municípios, estados e a União. Até agora, o número já ultrapassa 1 trilhão e 600 bilhões de reais. Uma maneira de chamar a atenção para a carga tributária paga pelos brasileiros. A gente que não quer tirar imposto do governo, mas a gente não quer pagar mais. Nos dá um grande orgulho de estarmos hoje divulgando para a população gaúcha e de Porto Alegre, principalmente, quiçá possamos multiplicar pelo estado afora, esta ação demonstrando o quanto ela paga de imposto. E é só através daí que se consegue frear o aumento do tributo.